aqui, ó. Ele para, ó. Ele não quer, a folha fica enrugada, ó. Amarelada. Pode ver que já morreu dois ali, ó. É, só tem uma haste. Pois é, esse daqui depois da colheita não existe mais. Esse aqui já vai morrer tudo. Tem um amigo meu mesmo que os primeiros LB1 que ele plantou, sem problema. Não, quase não morreu o pé até hoje. Só que o segundo plantio que ele plantou, ele já praticamente já perdeu a roça. Então você imagina, você é com 20 galhos, se você perder um ou dois, faz diferença? Clones resistente à praga, você tem algum aqui top? Espaço menor era 1,5 m. Hoje é 70, né? 50. 50, 90, tem uns que estão botando 30 centímetros agora. E agora, pessoal? Como é que faz aí? Existe algum produto para não quebrar? Ok, não aguentou não. Acho que é o peso do café. É, na verdade, isso aqui é de forma geral, né? Não é só aqui, né? Isso está em todos os lugares. Assim, aqui no Espírito Santo, Bahia, Minas Gerais, São Paulo, Paraná, Mato Grosso, Rondônia, até no Acre também já começou a ter café conilon. Você que está no ramo do café há muito mais tempo que eu, antigamente, cara, você acha que morria tanto galho igual morre hoje? Sempre morreu, mas porém o pé de café tinha 12, 15 galhos, né, 20 galhos. Então você imagina, você é com 20 galhos, se você perder um ou dois, faz diferença? Não vai fazer diferença não, faz nem falta. É, não vai fazer a diferença. Hoje é diferente, hoje o cara trabalha com duas artes, três artes, tem gente plantando até com uma arte só. A broca entrou ali num galho, se for uma arte só, acabou, você já tem uma falha ali. Quem trabalha com duas, secou um, só tem um. Então, cara, vai ser um problema grande aí, hein? Quem trabalha com menos galho por pé vai ter dificuldade para trabalhar. Tá até conversando com um amigo meu, falando com ele, rapaz, antigamente era muito galho por pé. Você pega um médio desses, café médio normal. Quem trabalha com menos galho trabalha com seis. Morreu um, você tem cinco. Uhum. Morreu dois, secou dois, igual eu aqui. Eu tenho 6 anos, né? Com 6 anos de idade, o café perdeu uma, duas galhas. Se fosse um café de 6 galhos, o pé de café estaria com 6 anos e estaria com 4 galhos. Aí o cara todo ano vai selecionar mais 6? Ou 3, 4 todo ano? É, tem um esquema da seleção de broto ainda. Pois é. Então teria mais dificuldade. Hoje não. Hoje você topa uma rocinha nova aí. É por causa disso que às vezes a gente vê um vídeo aí o cara mostrando. Praticamente acabou com a roça. Por quê? É menos haste, né? Então se a broca entrou ali em um ou dois ali, eu fiz os oriosos, igual eles falam aí, que é essa doença aí que tá atacando as roças. Broca também? É, broca. Então morre mesmo, é difícil de trabalhar, igual eu aqui, eu tô com essa dificuldade aqui, porque aqui é 3 galhos. Que aí não... morreu um, ficou dois. Morreu dois, só tem um. Antigamente também o espaçamento era outro, né, Rocha? É, o espaçamento também, né? O espaçamento começou com 2 e pouco, depois diminuiu para 2, depois 1,80, 1,70. É, no caso, 2 de pé a pé e 4 de rua. É. O espaço menor era 1,5 m. Hoje é 70, né? 50. 50, 90, tem uns que estão botando 30 centímetros agora para a máquina. Isso. O pior aí é esse negócio de morrer galho aí. Não quer dizer que a doença surgiu agora, ela sempre existiu. Fungo, desde que o mundo é mundo, existe, broca também, cochonilha, tudo. Todos esses tipos de doença aí sempre existiu. Mas o que a gente está dizendo aqui é que pela quantidade de galhos que tinha antigamente, se você perdesse um ou dois, não ia fazer falta nenhum. E também para um pé de café morrer, cara, naquela época lá, era depois de 12, 15 anos, né, Rod? Para perder um pé. É verdade. Hoje a pessoa perde um pé aí com um, dois anos de idade. Quando surgiu o LB1, morria bem, bem menos. É tanto que a gente conhece roça que perdeu pouco pé de café. Mas esses clones, igual eu já plantei aqui, olha a quantidade que já foi perdido. Isso você quer dizer o seguinte, né? Dos primeiros clones do LB1, eles são mais resistentes. Mais resistentes. Então quanto mais você vai fazendo, ele vai ficando mais fraco, a doença vai chegando mais. É que o ideal mesmo, né, Roger, é tirar clone daqueles pés primeiro. Os primeiros clones do LB1, por exemplo, né? Aí já começa a tirar clone de novos plantios. Novos plantios. Aí não é mais, não tem mesmo aquela resistência igual tinha os primeiros. Os primeiros. Tem um amigo meu mesmo que os primeiros LB1 que ele plantou, sem problema. Não, quase não morreu o pé até hoje. Só que o segundo plantio que ele plantou, ele já praticamente já perdeu a roça. Tá morrendo tudo. Tudo por conta do açúcar que tem, que parece que chama, né? Se tem um clone que chama doença, é o LB1, cara. Acho que
Ali foi feito de tudo de ruim para poder só cair nele. Igual tá morrendo muito galho, né? Aqui também tá morrendo, lá na nossa lavoura também tá morrendo, lá no clone de 35. Mas se for calcular, cara, desde o plantio para cá, né? Que o seu padrão aqui é de 3 galhos por pé, né? Você acha que por carreira você já perdeu quantos galhos? Eu tô tendo uma perca de 2 sacos e meio de café. Nessa área aqui que é LB1. Que é onde tem um foco maior, né? De morte. 2 sacos e meio por carreira? Por carreira. Desde o plantio? Desde quando? Da segunda a terceira colheita. Ah tá, pra frente, né? Pra frente, porque até na terceira colheita quase não teve morte, não. Veio bem, mas da terceira colheita pra agora, tô perdendo aqui, pelo menos essa área aqui, onde é uma área mais. Tem mais LB1, onde o foco é mais forte. Fiz um cálculo aí, eu tô perdendo uns 2 sacos e meio por carreira. Cara, é muita coisa, hein? É por causa disso que a gente calcula uma quantidade, a gente vê que o café tá com a formação melhor, mas porém não tem aquela produção. Quando você vai colher, não dá aquilo que você queria. Mas por que que não produziu? Porque não tinha o galho de café. Será que é por conta do manejo que tá sendo errado, Rosa? Não, o manejo tá sendo certo, mas a perca é os galhos que tá faltando. Porque o que que acontece? Igual a gente fala, você plantou o café com 2, 3 anos ali, se é 3 artes, é 3, se é 2, é 2. Mas aí, depois de 4, 5 anos, vai petendo aquela perca, vai morrendo o galho, então não tem como você manter aquela quantidade. E um galho desse aqui, gente, ele produz muito, cara, é porque agora, né, Rocha? Não dá pra ver direito o grão, mas lá pra março, isso aqui vai, esses galhos aqui vai continuar quebrando, Rocha. Vai pesar demais, a gente não quer que quebra, né, mas infelizmente, pela quantidade de grão que tem aqui, você acha que dá o quê? Em média, uns 4 litros? Rapaz, por galho? É a média de 4 litros. Então, a média de 4. É, de um pé pelo outro. É lógico, tem pé que dá mais, né? Uhum. Tem galho aí que dá mais de, até mais de 5 litros, né? Mas se você for pôr em média, é uma média de uns 4 litros. Porque é apanhador que quebra, é galho que morre. Então, tem essa perca aí. E também a cochonilha, né? Que já tá subindo, já tá devastando alguns grãozinhos. É, na verdade isso aqui é de forma geral, né? Não é só aqui, né? Isso tá em todos os lugares. Assim, aqui no Espírito Santo, Bahia, Minas Gerais, São Paulo, Paraná, Mato Grosso, Rondônia, até no Acre também já começou a ter café conilon. Mas também pode somar junto o Arábica, né? Porque o Arábica é café e acontece a mesma coisa. Não vai achando que só acontece com conilon aqui, que não é não. Né, Roger? É verdade. É, o que for de pé de café aí, né, a perda é tanto para um como para o outro. E aí, Alessandro, ó, esse pé aqui tá tudo comprometido, ó. O que você fala? Tá? Aqui, ele para, ó, ele não quer, a folha fica enrugada, ó, amarelada. Pode ver que já morreu 2 ali, ó. É, só tem uma haste. Pois é, esse daqui depois da colheita não existe mais, esse aqui já vai morrer tudo. Mas será que vai chegar até a colheita? Rapaz. Esse aqui também, Roger? É, ele tá meio feinho, tá? É, aqui. Não é LB1 não, mas eu acho que o LB1 transmitiu pra ele. Passou de um pé pro outro, passou, né? Passou de um pé pro outro. Olha aqui como é que ela começa fazendo, ó, ela tipo vai focando, ó. Ó, isso é muito comum aqui no café. Aí ele vai tipo rachando, ó lá, aquele outro galho ali também. Ó. O outro também que vai embora daqui uns dias. Aí, ó, aqui embaixo, né, que já tá aqui, ó. Ó, que pena, cara, que é um café bom, um café. É outro pé, então aqui é 3 pés que vai embora daqui uns dias, vai secar. É, vai ser difícil até pra replantar esse café aqui. Eu acho que quase compensaria arrancar ele. Fazer um plantio novo. É um plantio novo, vai morrer muito, tá? Ah, aqui, ó. Tem outro galho ali. Ó. Outro ali, ó. E olha que eu passei aqui na poda, eu passei eliminando tudinho os que tava morrendo. Esses daqui ficou tudo, parecia que tava bom. Mas, na verdade, ó, tem tudo de pau. O 02 aqui, galera, ó. Os que não estão morrendo, cara, tem doença. Cochonilha. Só quem sabe disso aí é quem tá aqui todo dia. O produtor, o agricultor, o cara que depende da roça, né? Ele consegue ver isso também. Que são perdas, todo dia perde alguma coisa. É, o certo é essas pessoas aí, né, que fica sentado, né, Roger, nessas poltronas de cara, de frente com o ar-condicionado ligado o dia todo no sol quente de 40, 45 graus, fazendo projeções futuras aí, achando que vai produzir muito café. Olha aí a quantidade de café que o meu amigo vai perder aqui, ó, média de 2 sacos e meio, 3 pés de café seguido, que vai morrer daqui mais uns dias. Então não é fácil. O certo é estar olhando para o preço de café aí, né, de vez fazer estimativas, né, achando que vai produzir 80, 90 milhões, coloca o sarrafo lá embaixo, pô, bota aí 35, 40 milhões, porque tem que valorizar o serviço de quem está aqui no campo,
Né? A gente toda hora está tirando dinheiro do bolso e poder repor novamente. Como diz o rapaz, né? Enterrando dinheiro, né, Roger? Todo dia enterra um pouquinho de dinheiro para poder colher novamente. Clones resistentes à praga, você tem algum aqui, top? O clone que eu vejo aqui, que é resistente à praga, é o verdinho, cara. Verdinho? O verdinho, ele é bom. Tem algum pé aqui para nós? Ok, essa carreira mesmo aqui é verdinha. Você pode ver, cara, que ele, com todo esse sol, ele tá com uns caroços bem grandes, ó. Rapaz, o rosetinho tudo junto, ó, né? Tudo juntinho. Porém, você não vê, é um café, não é um café amarelado. Você não vê atacar o ferrugem, ele é forte também do ferrugem. Aqui ele tá sozinho ou tem mais algum outro misturado aí junto com ele? Não, aqui tem carreira que é ele só, né? Mas já tem umas carreiras aí que tem um pedaço de 02 ou algum pé de LB1, mas tem umas carreiras aí que é ele só, contínuo. Então, um dos clones que tem aqui, é o melhor de se trabalhar ele, né? Rapaz, período de seca e, assim, de cochoneira esses trem, eu tô achando ele o melhor. Melhor? Melhor, poxa, ó. Olha a diferença. Ó, pegamento. Tá resistindo esse sol. É tanto que você não vê caroço aqui sapecar de sol. Também tá bem folhado, tá, né? Tá folhado. Até mesmo no 02 ali, ó. Isso. Na verdade, a lavoura toda, cara, tá muito bem folhada. Olha só, cara. Aqui é 3,20 ou é 3 agora de R$3,20, aqui é 3,20. 3,20, tá vendo? É, 3,20 por 90. Assim, tem seu lado bom e seu lado ruim. O café, assim, por exemplo, o 02. Ele é um café bom de peso, é um café crescedor. Mas, porém, ele parece que tem alguma coisa que atrai ele. A cochonilha invade ele, regaça. Broca também, né? É, a broca. Então, o que acontece? Cada um tem seu ponto fraco. Seu ponto fraco. É mais ou menos igual o ser humano mesmo. Cada um tem um ponto fraco. Algo pra mim é mais complicado, pra você é fácil. Então o café é a mesma coisa. E o verdinho, cara, nessa seca aqui que eu tô vendo, eu tô gostando dele. Mas porém, é um café também que pra apanhar na mão, a galera às vezes reclama, né? Porque ele dá uns pezinhos de galinha. Pezinho de galinha? É. Ele é muito duro? Não, ele é molinho de apanhar, porém ele dá uns pezinhos de galinha. Agora brota bastante entre meias ramas. Nossa senhora, igual o P1. Igual o P1, então. É. E o galho quebra muito? E o galho também, se ele tiver muito carregado, ele costuma quebrar. Ele quebra fácil também. Nossa, isso é igual vidro, então. É, isso aí. Mas, porém, para seguramento e resistência de praga e sol, ele é bom. Ótimo, é tipo igual o A1, então. É a mesma coisa. Esse ano ele vai tirar eu do mato. Ah, no caso, o que vai segurar as pontas aqui vai ser ele, né? É o verdinho. Lá na nossa lavoura, lá que a gente toca também, o que vai tirar nós da... O que vai fazer com que a conta fecha vai ser o P1. Mas esses clones, Roger, parece que é lá de Rondônia, não é não? É não, rapaz. A altura disso, pô, tem mais de 3 metros. É, eles são bem grandes, né? É, devido à comida que joga, né? Adubo, né? Adubo, adubação. É o manejo, cara. O manejo tem que ser muito bem feito. É verdade. Não é de qualquer maneira, não. Olha, ó. Tá vendo aí, ó? Mais dois galhos. Daqui um dia vai ser o pé, infelizmente. Esses galhos aí, então, Roger, é tudo de segunda safra, né? É a segunda colheita. Segunda colheita do galho. Do galho. Mas isso aqui já é broto. Já é broto. É a primeira brotação. Foi a primeira selecionação que eu fiz aqui, que eu selecionei. Aqui já é fruto dos brotos que já foi deixado. Sim. Caramba, bicho, nunca vi 02 desse tamanho, não. É, aqui o bichinho tá grandezinho, tá? Tá gigante, igual o café lá de Rondônia. O pessoal precisa de escada pra poder colher. Aí, Roger, mais um galho, né, rapaz? E agora, Dessa? Como é que faz aí? Existe algum produto para não quebrar? Olha aqui, não aguentou não. Acho que é o peso do café. Ah, rapaz, ficou o peso. É. Olha só, quantos litros? Um 6? Aí acho que dá, né? Sozinho. É, para produto, para poder segurar ele aí, acho que não existe não, né? Mas tem uns aí que vende, né? É mesmo. Tem uns aí que vende.